Quer que seus móveis de madeira durem por muitos e muitos anos? Então confira essas dicas de cuidados e manutenção que preparamos para você. Primeira dica: faça uma limpeza regular. Use um pano macio e levemente umedecido para remover a poeira e sujeira. Evite produtos químicos agressivos que podem danificar a madeira. Segunda dica: hidrate seus móveis com cera ou óleo específico para madeira. Isso ajuda a manter o brilho e a evitar rachaduras. Terceira dica: proteja seus móveis da luz solar direta. A exposição ao sol pode desbotar e danificar a madeira ao longo do tempo. Mantenha-os longe das janelas ou use cortinas. Com esses cuidados simples, seus móveis de madeira vão durar por muitos anos, mantendo sempre a beleza e o charme que você tanto ama. Gostou das dicas? Curta, compartilhe e siga-nos nas redes sociais para mais conteúdos como este.